assim que eu quero ver essa geração e ela tá vindo, sabe? As meninas são cada vez mais donas, mais empoderadas e ditando as normas mesmo. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Olá, eu sou a Alessandra Bastos e a Rádio Nacional recebe hoje a cantora Cel para um bate-papo sobre a carreira e sobre o Dia Internacional da Mulher. Olá, Cel, seja muito bem-vinda à Rádio Nacional. Boa tarde, tudo bem? Obrigada pelo convite delicioso. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. A Cel, pessoal, lançou seu primeiro disco em 2005 e já teve logo de cara reconhecimento nacional e internacional, tendo sido uma das primeiras brasileiras a ser indicada ao Grammy Awards. Em 2009, foi considerada pela revista Época um dos 100 brasileiros mais influentes do ano. Já ganhou 3 Grammys latinos, rodou o Brasil cantando Bob Marley e agora, no final do ano passado, lançou Um Gosto de Sol, seu primeiro disco exclusivamente como intérprete. Cel, quando você lançou seu primeiro álbum há 17 anos, não existiam muitas mulheres compondo no Brasil. Talvez Marisa Monte, Vanessa da Mata. Algumas cantoras contam que muitas vezes são respeitadas como cantoras, mas as tratam com certa estranheza quando são também compositoras. Como se uma mulher não tivesse capacidade intelectual para compor, para criar músicas. Você já passou por alguma situação nesse sentido? Muitas vezes, na verdade sempre, e até o fato, né, da gente pensar que naquele período lá de 2005, você mencionou essas grandes artistas, Vanessa, Marisa e tal, na verdade o Brasil sempre fez muitas compositoras, a gente sempre teve muitas compositoras, mas a gente citar algumas mostra o quão é complicado, né, na nossa área, o respeito e o reconhecimento pela mulher compositora. Então a gente tem Chiquinha Gonzaga, Chiquinha Gonzaga praticamente fez o primeiro samba, a gente tem a Laide Costa, que é a verdadeira voz da Bossa Nova e compositora. Então a gente sempre teve, é um país que ficou muito vinculado à intérprete, né, às cantoras intérpretes e tal, mas na verdade o Brasil fabrica compositoras há muito tempo, mas não somos tão reconhecidas por isso. Eu acho que da minha, né, do lançamento do meu primeiro disco até hoje, a gente está mudando bastante, assim, as meninas estão chegando com presença, com potência, com força, e a gente está abrindo, assim, a chutes mesmo essa porta para ter esse reconhecimento. Então, é bem complicado, né? Uma caminhada dura, vamos dizer assim. Você lembra, Cel, de alguma situação específica que você tenha passado de discriminação de gênero? Eu passei muitas questões, né? E também muito, de uma maneira muito velada, porque eu acho que o Brasil, todos os preconceitos no Brasil também têm essa camada. Tem a camada altamente exposta e tem a camada velada, que acaba confundindo a gente não entende muito bem por que que isso está sendo proposto, né? Mas muitas vezes me falaram que eu tinha que escrever de certa maneira, que eu deveria cantar músicas de outras pessoas, que eu as minhas escolhas eram escolhas muito, muito difíceis de serem trabalhadas mercadologicamente. E, na verdade, o Brasil estruturalmente é, de fato, um país que não opta por, né, por autenticidade, por, assim, a gente tem um modus operandi que ainda está muito construído em cima de uma estrutura patriarcal mesmo, né? Então, muitas vezes, quantas vezes me foi sugerido cantar músicas de compositores X, mudar a roupa para ser, enfim, mais, vamos dizer, mais, uma pegada mais sexy, enquanto que eu sempre gostei de ser sexy, mas da minha maneira, enfim, sempre tive sugestões. Até, ai, bota peito, bota não sei o quê. Quantas coisas eu escutei.
Há muitas mulheres cantoras, mas eu vejo bem menos mulheres instrumentistas. Se a gente for pensar na música como um todo, técnicos de som, engenheiros de som, donos de gravadoras, ainda é um espaço ocupado muito mais por homens do que por mulheres. O que você acha que acontece, Céu? É mais difícil para uma menina, sei lá, ainda adolescente, virar para o pai e dizer: pai, eu quero ser uma engenheira de som? Sim, é um problema ainda na raiz mesmo, né? Então a gente começa exatamente de onde você aponta. Os questionamentos que são colocados na cabeça de uma adolescente que aponta para um lugar como esse, né? De ser uma engenheira de som, de ser uma produtora, de ser uma captadora, de ser uma instrumentista, são coisas que vão minando, né, a coragem feminina de se jogar. E também chega num ambiente onde é majoritariamente masculino, se sente minoria, se sente apequenada, vamos dizer assim. Então são muitas barreiras mesmo. Você tem que persistir, acreditar acima de tudo e amar verdadeiramente, porque os desafios são tantos que se você não amar muito, você acaba desistindo. Então, acho que sim, acho que começa lá do começo mesmo, da estrutura. Acho que a gente ainda tem muito que trabalhar. Você falou da questão do corpo, eu fiquei aqui pensando, porque você é uma mulher muito bonita e que tem um estilo muito próprio de cantar, de se portar no palco e também de se vestir. E optou por não se utilizar da sexualização, da exposição do corpo no seu trabalho. Eu imagino quanto de pressão você deve ter sofrido aí no decorrer da sua carreira. Sim, e eu acho, não vejo problema nenhum da mulher também expor, fazer uma opção sexualizada mesmo. Claro. E mostrar o corpo. Eu acho incrível, acho que as mulheres têm que fazer o que elas bem entenderem. Essa é a grande verdade, né? Eu sempre optei por ser honesta comigo, ser do meu jeito. Eu acho que a arte, ela tem essa capacidade muito sutil de ligar a quem te escuta, né, a sua obra, de uma maneira assim delicada, sutil, e que quando você vai pelo seu caminho da honestidade mesmo, do que você sente consigo mesma e quer traduzir isso para o seu público, é muito interessante. Então eu sempre tive essa ligação. As pessoas que me escutam, elas parecem que me conhecem muito bem, às vezes mais até do que eu mesma. É muito bonito, assim. E então eu fiz essa opção, sabe, de seguir meu jeito. Eu sempre fui muito dada à música. Então no começo, quem me viu no começo da minha carreira me via entrando meio olhando para os músicos. Eu sempre gostei muito de som, eu sempre me considerei muito musicista, muito mais do que cantora, a intérprete que tá lá no front, sabe. Eu sempre fui mais assim, de comer pelas beiradas. E essa minha sensualidade também caminha por esse lugar. Eu acho que eu vou do meu jeito, é uma construção minha. Eu acho lindas as meninas que estão nuas, que estão fazendo as... que estão, sabe, expondo os corpos. Acho que tá tudo certo, os gêneros que botam as mulheres pra enfim, fazer o que elas determinarem, sabe? Acho maravilhoso. Mas, de fato, como eu fiz essa opção de ser muito, né, a mim mesma e não criar uma personagem para me representar, eu tomei esse caminho. Mas é verdade o que você falou. Muitas vezes eu fui assim, guiada, né? Me puxaram, falaram: não, você tem que mudar, você tem que fazer isso, tem que cantar só em inglês, você tem que deixar as pessoas comprarem para você. Isso aconteceu bastante. E a hora que a gente quiser, e isso não implica também, se um dia eu quiser fazer uma coisa mais exposta, mais sexual mesmo, eu vou decidir, e é assim que eu quero ver essa geração. E elas estão, tá vindo, sabe, as meninas são cada vez mais donas, mais empoderadas e ditando as normas mesmo. Eu acho isso assim maravilhoso, ainda mais eu que tenho uma filha, né, de quase 14 anos, então é muito bom ver que essa transformação tá se dando de fato. Você tem dois filhos, né? A carreira de uma cantora é também necessariamente noturna, de muitas viagens. Como é que é administrar a vida de cantora e de mãe? Difícil. Não vou falar que é fácil. É difícil porque parece que é estar dividida. No sentido de quando você viaja,
você tá com criança em casa, a sua cabeça fica um pouco, né, com as crianças, e eu acho que quem é mãe sabe que existe um segredo, uma chave secreta pro clube da culpa quando você é mãe. E isso fala também da estrutura patriarcal que a gente vive. Então, assim, eu tive que fazer muitos questionamentos para entender até onde essa culpa ia tomar conta de mim, até onde eu não poderia mais permitir uma culpa dessa, e até onde eu entendia que eu quero que os meus filhos tenham uma mãe realizada e não uma mãe frustrada. Acho que uma frustração no lugar da mãe é muito pior para eles do que uma realização, uma mãe realizada, uma mãe que mostra que foi atrás do que quer. É isso que eu quero ensinar para eles. Então, essa construção, né, quando você fala em termos práticos, turnês chegando, shows, agora mesmo, eu tenho um filho de 4 anos, eu vou fazer uma turnê de um mês na Europa, agora no meio de abril. E isso já tá, assim, me deixando nervosa, eu começo a somatizar, é super complicado. Fora isso, fora que não há muito lugar, né, no mercado para as mulheres mães, né, é muito pesado tudo, tem que estar sempre plena, pronta, bela, perfeita, sendo que se você é uma mãe que está lá entregue ao seu filho, né, você está amamentando, você está cuidando, você está, enfim, então não há, assim, né, uma zona de conforto para essas mulheres, a gente está sempre em guerrilha. Mas, assim, na minha opinião, isso só agregou para mim, assim, muito na minha carreira. Eu sou muito, eu me construí muito nesses lugares de desafio, sabe, eu cresci, eu aprendi, então meus filhos realmente foram a melhor parte, assim, fizeram a grande diferença até mesmo na minha carreira, na transformação minha pessoal. A gente traz no inconsciente, né, Cel, toda uma cultura machista, patriarcal. Todas as mães que eu conheço são mães maravilhosas e mesmo assim estão sempre se sentindo culpadas de não ter conseguido fazer isso, fazer aquilo. Eu vejo uma dificuldade que é dentro da gente, que é interior, assim, de se sentir plena, sendo uma grande profissional e sabendo que é uma grande mãe também. É enraizado isso na gente. E eu não, ainda me pergunto quanto tempo a gente vai precisar para conseguir se libertar dessa sensação. Ou se a gente um dia vai de fato conseguir. Mas é isso, acho que é um trabalho assim, duradouro, que temos ainda que fazer, mas acima de tudo confiar, sabe, nesse nosso sexto sentido, nesse nosso sentido de seguir o que a gente ama, porque afinal de contas isso também é ser mãe, né, é ensinar que a gente tem que seguir o que a gente ama. O seu trabalho, Cel, influenciou várias outras artistas. Você sente o quanto a sua trajetória, sobretudo internacional, inspirou meninas a compor? Você tem essa percepção do quanto você abriu portas para outras mulheres? Eu tenho, sim, viu? Eu percebo que eu abri mesmo caminhos, no sentido de que talvez eu tenha feito um disco em 2005 que contou a história dessa mulher emergente que escreveria assim a sua própria história, faria seu rolê da sua maneira, misturando o que ela achasse necessário misturar, botando a mão na massa na produção musical, porque eu sempre fui coprodutora de todas as minhas obras. Eu acho que esse disco, ele abriu essas portas, ele contou sobre isso, ele contou que a gente não precisa, sabe, falar a história, perdão, a história que estão dizendo que é a história que tem que ser falada na música. A gente pode contar as nossas histórias. E de uma maneira leve e abordando a minha realidade e as minhas percepções no Brasil e naquele Brasil de lá de 2005, onde eu tinha 25 anos e estava começando essa vida, eu fui trazendo. Eu acho que isso foi muito inspirador mesmo. Acho que as meninas se sentiram
espelhadas, elas se viram em mim, de uma certa maneira, e hoje eu percebo que a gente tem uma geração maravilhosa de mulheres empoderadíssimas, fazendo som, botando a mão na massa, cuidando não só de som, mas cuidando de imagem também, semeando a carreira lá fora. São vários layers, né, camadas que formam uma artista. E eu acho que naquele momento, com o meu primeiro disco, e até com os outros também, na verdade, é que o primeiro é sempre aquele, né, que pá, quebra, abre, escancara a porta. Mas mesmo com os outros, eu acho que, como eu sempre fui uma artista muito que puxei meu próprio tapete para me reinventar, isso também foi uma forma de empoderar as mulheres. Estou falando disso, de feminismo desde muito tempo, e eu fico muito feliz, sabe? Mesmo, em ver Raquel Reis, Duda Beach, Marina Sena, nossa, sei lá, são mulheres que eu amo, que eu acho assim maravilhosas, sou fã, e sinto que eu, de alguma maneira eu pude também abrir algum caminho para elas. Vamos agora falar um pouquinho, Céu, sobre seu último trabalho. No final do ano passado, você lançou Um Gosto de Sol, seu primeiro disco inteiro dedicado ao ofício de intérprete. São canções que passeiam por diferentes campos da música brasileira e internacional, com canções de Ismael Silva, Milton Nascimento, Grupo Revelação, Rita Lee, Roberto de Carvalho, e que vão até Jimi Hendrix, Beast Boys, e traz participações do Emicida, do Russo, do Baiana System, do Andreas Kisser, do Sepultura. Teve, Céu, uma influência do momento de pandemia que te levou a reflexões de família, melancolia, o resgate de memórias? Teve, totalmente. Acho que eu só me dei conta que esse era o trabalho a ser feito, né? Eu fui me dando conta real. Porque eu não estava me sentindo exatamente inspirada para compor, mas sim para escutar as músicas que me aquecem por dentro, que me dão calor, sabe? Que me trazem esse gosto de sol dentro de um momento tão sinistro, né? Que a gente viveu coletivamente, mundialmente. Eu acho que cada um teve a sua forma de buscar o seu calor. E o meu calor foi resgatar músicas que eu amo, artistas que eu amo, escutar som, muito som, sabe? E assim eu acabei antecipando esse projeto que eu sempre tive, na verdade, um desejo de gravar um disco todo como cantora, mesmo intérprete. Antecipei e foi muito interessante poder chamar esses músicos, a gente fazer cada um da sua casa, né? A gente demorou para se encontrar. Poder chamar, né, Andreas Kisser, dessa banda de metal das maiores do mundo, que é o Sepultura. Quem diria, um cara que ama chorinho. Samba e violão clássico brasileiro. Então, assim, acabou virando um projeto de muito de aquecer o coração de cada um à sua maneira. Andreas, debruçado nos estudos de violão brasileiro, ele estudou tudo, aprendeu a tocar violão de sete cordas só pro disco. Eu ali escutando sons e meus grandes ídolos da música mundial e brasileira, o Pupilo também fazendo a produção do disco, tocando todas as levadas e também produzindo e pensando como amarrar. Então virou um projeto muito do coração mesmo, assim, que aqueceu nossa alma num momento sinistro. Então foi dessa maneira que nasceu Um Gosto de Sol. O último show que eu assisti do Sepultura, no meio do show, teve um super solo de violão. Foi lindo, assim, já tem um tempinho o show, foi antes da pandemia. Mentira, que incrível! Mas foi muito legal a substituição ali da guitarra pelo violão. Céu, você está nos streamings, nas redes sociais, deixa os seus endereços, um convite para os ouvintes da Rádio Nacional que quiserem te ouvir. Bom, gente, eu tô aí, eu tenho alguns discos, inclusive na pandemia eu fiz uma sessão daqui de casa tocando minhas canções com meu grande amigo, parceiro de longa data, Lucas Martins. As minhas próprias canções, voz e violão, também tá disponível nas plataformas de streaming da sua preferência. E você me encontra em todas as redes sociais com meu nome, Céu. Meu nome é Maria do Céu, mas artisticamente eu sou conhecida como Céu.
Então, eu tô no Instagram, tem TikTok, Facebook e atualizando sempre toda a agenda. Vai ter muito show, né, para compensar esse período complicado que todo setor da música vive, mas agora tá voltando e eu estarei na estrada assim com força total. Convido todos vocês a escutar. Céu, muito obrigada pela sua participação aqui na Rádio Nacional. Parabéns pelo seu trabalho que já inspirou e continua a inspirar muitas mulheres. Obrigada, estamos aí sempre. Foi ótima a conversa. Muito obrigada. Um beijo para você. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, comente, se inscreva no canal. Até a próxima!